Superior Tribunal de Justiça decidiu que cabe à Assembleia de Minas autorizar ou não a abertura de ação penal contra o governador Fernando Pimentel. O governador foi denunciado pelo Ministério Público por corrupção e lavagem de dinheiro dentro da Operação Acrônimo. A operação investiga supostos desvios de verbas públicas para a campanha eleitoral. Conversa comigo sobre a decisão do STJ. O deputado Rogério Correia, líder do bloco Minas Melhor, que reúne o PT, o PMDB e outros quatro partidos da base do governo na Assembleia. Deputado, muito obrigado por ter vindo. É um prazer estar aqui com você, Vivi. Deputado, o que essa decisão, como que ela repercute no governo e o que que ela significa de fato para o governo Pimentel? É uma vitória. Parcial, mas já uma vitória. Ou seja, o STJ reconheceu que cabe à Assembleia Legislativa permitir que se abra o procedimento contra o governador ou não, por um crime comum que ele está sendo denunciado. Não fosse isso, você teria uma situação de estado de exceção, onde o voto passa a não valer nada e qualquer crime que um governador é denunciado, ele é afastado posteriormente por decisão única de um órgão de justiça, nesse caso o Superior Tribunal de Justiça. Então houve o reconhecimento de que precisa de autorização legislativa. Então nós vamos fazer aqui a avaliação deste procedimento, do que ele é denunciado e se se pode afastar alguém que foi eleito no primeiro turno com milhões de votos ou não, se mantém-se o processo democrático de decisão popular. Essa decisão do STJ já está na Assembleia? Não, isso então vai vir para a Assembleia. Quando vier, aí a Assembleia vai se debruçar sobre esse assunto. Tem prazo para isso? Ah, eu espero que não demore. Para o governo e para Minas Gerais, é melhor que seja rápido, até para que o governo não fique entre a cruz e a espada de um determinado procedimento e que ele possa governar com maior tranquilidade. Então, quanto mais rápido, melhor. Nós não sabemos ainda quando vem a decisão, mas vindo a minha opinião, a opinião me parece também da mesa diretora da Assembleia, que isso seja um procedimento rápido. Essa necessidade de ser rápido tem a ver também com o fato de que a decisão está na mão dos deputados, passa a estar na mão dos deputados, ou seja, o governador passa a depender da posição dos deputados. A gente sabe que o governador tem, digamos que, o PT e o PMDB, que são governo, né, de um lado, e mais o PR, o PCdoB, enfim, tem um grupo de partidos que fazem aí o seu bloco, o bloco que o senhor Minas comanda, Melhor. Que, Minas Melhor, que é o bloco tem quantos? 31 deputados. 31 deputados. E tem um grande bloco, tem um bloco da oposição, que tem 20 e poucos deputados, e tem um bloco também numeroso, que se auto-intitula independente, mas é um bloco que tem apoiado, que tem estado na base do governador. Qual que é a segurança que o governador tem em relação a esses grupos? Que tipo de exigência pode ocorrer a partir de agora? Nós vimos, por exemplo, um episódio muito claro que ocorreu durante o processo do impeachment, né? O governo Dilma, a presidente Dilma e, enfim, os seus ministros tentando cercar, né, esses apoios, e eles foram minguando até que a presidente acabou sofrendo impedimento. É claro que isso tem também uma definição política. Nós vamos examinar tecnicamente o que se tem, qual a denúncia é feita, se ela tem tal gravidade que o governador precisa de ser investigado agora, nesse momento, e nós paralisarmos o Estado esperando o julgamento. Essa é uma análise que a Assembleia Legislativa tem que fazer. Isso, o fato da Assembleia não permitir que ele seja agora, prossiga a investigação e que ele seja, portanto, processado, que esse processo termine. O processo, caso a Assembleia não permita agora, ele é retomado posteriormente. Então é óbvio. Depois que ele não tiver depois mais que ele não, mandato. Não for governo, assim governador, funciona. Ele funciona. Então você, com isso, resgata o voto popular e ele permanece governador para depois ser aberto o procedimento. Porque, por enquanto, é apenas uma denúncia. Eu creio que essa crise política minha só interessa a uma pessoa e a um partido político, que é o PSDB e o senador Aécio Neves. O mesmo que fez toda essa confusão nacional quando se juntou com Eduardo Cunha no Congresso e estabeleceu uma crise política de dimensões terríveis para o Brasil, que, aliás, permanece em crise até hoje.
E só interessa esse tipo de política, ou seja, aquele que não está nem aí para o que vai acontecer em Minas Gerais ou no Brasil. Então, uma irresponsabilidade do senador Aécio Neves que ele quer repetir aqui. Mas olha só. Então, deputado, veja bem, se isso não interessa a Minas, eu creio que também não interessa aos deputados de Minas. Então, nós vamos fazer a análise, e por isso ela tem que ser rápida, do ponto de vista que você não cria aqui uma crise política que inviabiliza o Estado. Uhum. Não, Nós estamos fazendo de tudo para pagar o servidor público, mesmo que possa ter atraso no mês, mas pagando no mês, que ele possa ter acesso ao 13º, melhorar as condições de saúde, de educação. É o que o PSDB, infelizmente, aqui não quer que aconteça. Ele quer que do caos se crie uma alternativa. E essa alternativa, ela é sempre ruim, porque ela não conserta aquele estrago que foi feito. Então, a pressa que nós temos é nesse sentido. Uhum. Agora, nós sabemos também que boa parte desses partidos que compõem a base do governo são partidos que migraram do governo anterior, né? Que era o governo do PSDB sob o comando, a liderança de Aécio Neves, e foram compor a base de Fernando Pimentel. Tem esse tipo de relação? Esses não, partidos bem, têm esse tipo de relação? Na verdade, eles precisariam de 2/3 dos votos para abrir o procedimento contra o governador Fernando Pimentel. Eles é que precisam de 2/3 dos votos. Só o bloco nosso, PT, PMDB, PRB, PCdoB, nosso bloco garantiria, vamos dizer assim, que não fosse aberto o processo. Mas nós não trabalhamos com esta ideia, porque isso não pode ser um julgamento político partidário do governador. Isso tem também o aspecto da defesa da democracia. Então, mesmo os partidos que não estavam compondo o governo Pimentel ou a campanha do Pimentel, compreendem também, em sua enorme maioria, que o processo democrático foi vencido pelo governador Fernando Pimentel. E, portanto, preservar o processo democrático é crucial. Então, eles têm essa compreensão. Quem não tem essa compreensão hoje é o PSDB e, repito, o senador Aécio Neves. Eles, sim, jogam no quanto pior, melhor. Não significa que outros partidos do bloco independente queiram que aconteça com Minas. Pelo que eu converso com eles, eles querem, inclusive, que o procedimento seja normal, o governador termine de governar e tenha nova eleição. O PMDB está unido em torno dessa ideia, tá unido. Do que o senhor está dizendo? Tiveram com o governador essa semana. Eu sei que nós estamos falando aqui da bancada do PMDB estadual. Na Assembleia de Minas. Né? Unidos. Mas a gente sabe também que, na semana passada, o vice-governador Antônio Andrade, que preside o PMDB, se deixou fotografar num apoio explícito ao candidato do PMDB à Prefeitura de Belo Horizonte, no outro dia, mostrando uma forte proximidade. Tudo bem, mas no outro dia foi chamado pelos próprios membros do PMDB de Mini Temer. Isso não é eu que estou dizendo, não. Os deputados do PMDB. Ele quis dar uma de Temer agora e assumir. Isso foram as pessoas que falaram do próprio PMDB. Isso significa que a bancada do PMDB está coesa. Deputada Dalcleva, que é o presidente da Assembleia, liderança importante dentro do PMDB, chegou a dizer que o PMDB é uma espécie de arca do Noé, mas que a pessoa, quando pensa que é o Noé, perde a cabeça. Foi um pouco o que aconteceu com o Toninho Andrade. Eu acho que subiu a cabeça dele o que o PMDB não queria. O PMDB fez uma nota muito clara, dizendo que defende os seus princípios democráticos fundacionais do PMDB. Entre eles, respeitar o resultado eleitoral, que, aliás, o PMDB, aqui no caso, nos ajudou a construir e a eleger tanto Pimentel quanto Toninho Andrade. O senhor não vê, então, nenhuma ameaça à governabilidade, nenhum esforço que o governador tenha que fazer, por exemplo, de mudar as pessoas de lugar e oferecer cargos, e enfim, esse tipo de negociação para ter uma base coesa e firme aqui em torno sinceramente dele? Não vejo. O PMDB tem consciência democrática desse processo, e muito, tem discutido com todos os deputados, o Bloco Independente também, além, é claro, do Partido dos Trabalhadores, que de certa forma é obrigação nossa, mas tem essa consciência democrática hoje na Casa Legislativa. Existe posicionamento contrário? Sim. Existe o posicionamento, em especial, do PSDB e do DEM, que eu acho que fazem também uma oposição ilógica, uma posição de quanto pior, melhor, e ferem o procedimento democrático. Então, isso vai acabar custando caro. Nós estamos vendo isso em nível nacional. O que aconteceu com o impeachment da presidenta Dilma, a retirada dela sem crime de responsabilidade, que para nós é golpe,
aconteceu e agora nós começamos a pagar as contas. A Petrobras está indo embora através do pré-sal, aprovaram esse projeto de lei, estão querendo agora, na marra, votar um procedimento de congelar por 20 anos as verbas de educação, saúde e assistência social. Imagino que será isso para os pobres do Brasil, para a saúde pública, para a educação pública. Os programas estão minguando, Minha Casa Minha Vida, programa de aquisição de alimentos, programas fundamentais para dar um equilíbrio na sociedade brasileira, que mudou a pirâmide, que não era mais triangular, estão terminando. Se isso acontecer, o Brasil volta a ser aquele país governado apenas para um terço com dois terços no prejuízo. A pequena burguesia que acha que isso não a atinge, vai atingi-la como já atingiu no passado, porque ela também, parando a produção industrial no Brasil, a produção de serviços, isso afeta e coloca uma grande crise no Brasil, que nós já vivemos anteriormente. Então, acho que as pessoas ainda não atenaram de maneira global pelo retrocesso que está se tendo através da quebra do processo democrático. O que que o senhor acha? Mas aqui na Assembleia Legislativa, os deputados já viram que quebrar um processo democrático não é fácil. O que o senhor acha que as urnas disseram, abertas as urnas das eleições municipais, em relação aos partidos, em relação ao PT? Ao PT, eu queria tranquilamente dizer que o PT sofreu uma derrota, que foi uma derrota grande, e a partir daí o Partido dos Trabalhadores tem que realizar um grande Congresso Nacional, eu defendo isso, fazer um balanço do que foram os anos do PT até aqui e se preparar para um novo momento que nós vivemos da luta política no país. E essa luta política é uma luta também de classes sociais distintas. Então, como que nós vamos chegar aos trabalhadores, e uma parcela não está mais com a gente, resgatar esses trabalhadores e demonstrar que é necessária a derrota agora desta política que está sendo imposta, porque ela não foi eleita pelas urnas, mas ao mesmo tempo que o PT tem a oferecer para além do que ele já ofereceu para a sociedade. Então, vamos ter que ter uma nova estratégia, novas alianças. O PT tem que agora se debruçar também sobre avaliações e se reconstruir das novas perspectivas, né, novas tarefas. O que que o senhor acha que explica, né, essa derrota? Porque foi uma derrota muito grande. Né? Tem erros do próprio PT. Eu acho que nós nos acomodamos dentro da institucionalidade vigente e isso nos desgastou. Nós não superamos a institucionalidade, passamos a acomodar-se dentro dela. E isso inclui a forma de fazer campanha, problemas de corrupção, uma série de outras coisas que são inerentes a todos que mexem na instituição. Então, essa acomodação foi fatal. E existe também, evidentemente, o jogo dos adversários, da direita no Brasil, que foi truculenta. Agiu através de um golpe, unificou a maioria dos parlamentares, fazendo uma aliança para a retirada da presidenta Dilma, fizeram com que o governo não tivesse capacidade mais de governar e, ao mesmo tempo, contaram com um meio de comunicação especial, a Rede Globo, fantástico, para desgastar o governo durante todo esse período, com um poder judiciário que fechou os olhos e não guardou a Constituição e o direito democrático. Então houve, evidentemente, uma coesão da direita em torno de um programa conservador. As duas coisas, os nossos erros e também a forma truculenta como os conservadores agiram no Brasil e agem no mundo, fez com que essa onda conservadora atingisse o Partido dos Trabalhadores. Não nos cabe agora ficar chorando pelo que eles fizeram. Cabe denunciar a forma ilegal e antidemocrática que agiram, mas ao mesmo tempo agora nos preparar para o embate que serão maiores. Que tamanho o senhor acha que o PT vai ter, né, a partir de agora? Assim, a gente sempre fala dos partidos, tem os partidos maiores, os partidos que ocupam mais espaço, o partido que estava no poder, no caso de Minas Gerais, é o partido que está no poder. Né? Que tamanho ele vai ter? Como é que ele vai, por exemplo, poder pensar numa reeleição do atual governador? Além dos problemas particulares do governador com a justiça, o fato do partido ser a estrutura que pode levá-lo a uma outra disputa? Né? Eu acho que vai depender de vários fatores, também subjetivos e objetivos. Subjetivos são esses que eu coloquei. Se o PT terá ele capacidade de se reciclar, de se autoavaliar, de fazer autocrítica e da partir daí se reinventar. Eu espero que faça. Se a direção nacional do PT não colocar o partido em movimento, escrevendo teses, abarcando os novos setores de esquerda, juventude, os movimentos sociais, fazendo
crescer o debate político e ideológico do PT, ele será um partido morto. Mas eu creio que a direção fará esse movimento agora de recriação, vamos dizer assim, das energias do PT. Isso é uma tarefa interna nossa. Um movimento em direção a outras esquerdas? Uma reformulação estratégica, etc. Segundo, são os fatores também objetivos da sociedade. Vamos ver como que a população reage às medidas do governo Temer. Eu creio que farão uma reação contrária a essas medidas, porque elas serão drásticas, já estão sendo. A última pesquisa já mostrou que a maioria da população brasileira já acha o governo Temer pior do que o governo da presidenta Dilma. Aliás, a maioria acha igual. Mas uma maior parte acha o Temer pior do que a Dilma pior que o Temer. Já inverteu esse procedimento. Acho que será um governo de muitos desgastes. Então, isso agora, eles estão governando e têm que dar respostas. E as respostas que eles estão dando são respostas ruins para a grande maioria do povo. A maioria do povo brasileiro, em torno de 70%, vive dependendo da educação e da saúde pública, que serão as atingidas agora. A venda do pré-sal fará com que você não tenha dinheiro para as questões sociais. Então nós viveremos um período muito difícil no Brasil, período de vacas magras, onde o cinto será apertado novamente para os trabalhadores. O PT precisa, subjetivamente se reorganizando, voltar a ser um partido que vanguardeie a esquerda no Brasil, mas sem o hegemonismo que muitas vezes o PT teve. Então nós temos que dialogar sim com a esquerda. O crescimento do PSOL, embora um crescimento ainda pequeno diante da necessidade das esquerdas, tem que ser comemorado. Então o PT precisa de buscar novas alianças. Alianças nossas não poderão ser mais alianças de uma governabilidade, de um programa difuso, mas alianças à esquerda que demonstrem à sociedade um programa mais profundo de mudança. O que, que o senhor acha que hoje então esse eu acho que é o caminho do PT. Esse, né? Porque assim, a união das esquerdas, se a gente pegar o mapa das eleições, a gente vai ver em várias cidades importantes do Brasil, várias capitais inclusive, que se as esquerdas tivessem se unido, elas estariam ou eleitas ou no segundo turno, ou em primeiro lugar no segundo turno. Isso acontece em várias delas, né? Como essas conversas podem se dar? Do que depende do PT? O que, que teria que mudar no comportamento do partido para que houvesse esse tipo de conversa e de aproximação? Ou tem diferenças ideológicas que não são possíveis? Essa aproximação não seria possível? Um setor da esquerda não petista tem muita razão algumas críticas que fazia o PT. As alianças estavam amplas demais e o programa estava mais conservador do que a necessidade de mudança na sociedade. Essa crítica tanto era externa de um setor quanto internamente ao PT, várias das tendências mais à esquerda também faziam essa crítica. A crítica também interna ao PT e à sua maioria é de que havia um hegemonismo e esse hegemonismo não permitia que o partido debatesse, discutisse as questões internas da forma como fazia no passado. Isso foi substituído por eleições diretas, onde o debate na prática não existia. As pessoas iam, votavam na chapa A ou B, mas sem nenhum debate político. Essa falta de debate político interno era também a falta de debate político com outras forças de esquerda. Esse hegemonismo, isso o PT tem que mudar, o partido precisará de fazer uma nova estratégia de embate, os nossos aliados serão aliados mais restritivos. Hegemonismo é um grupo que tem a palavra final sobre o partido sem em detrimento isso, de sem outros. Que isso tenha sido discutido num debate democrático muitas vezes. Falar um pouquinho de segundo turno em BH? Vamos. E o PT? Esse é um problema maior. Como é que o PT vai se posicionar? Não, o PT tem uma posição já firmada na Executiva Estadual de que não apoia nenhum nem outro. Então nós não estaremos dando aval nem ao isso programa. Isso é oficial? É oficial. Nem ao programa do candidato do PSDB, nem do programa do Calil. Não são programas que identificam conosco. Sem aí nenhuma prepotência, mas é evidente que você, durante um determinado momento da política, como é agora, você pode ter dois candidatos que não tenham proximidades programáticas. Então o PT não fará campanha, não apoiará nenhum dos dois. Agora, é óbvio também que a candidatura do PSDB, do João Leite, é apoiada pelo senador Aécio Neves e articula a maioria destas forças golpistas no Brasil, estão em torno da candidatura dele, também do golpe em Minas Gerais. Então nós vamos alertar a população para isso, mas sem significar nenhum apoio a nenhuma das duas candidaturas. E como é que o senhor acha que a militância petista vai votar? Aí cada um votará conforme sua consciência, ou nulo, ou branco.
tendo esse aval de que nenhum dos dois nos representa. Mas essa análise aí, individual, cabe a qualquer um. O PT também não pode ter, né, a prepotência de querer indicar o voto individual, enfim. Eu acho que esse é o posicionamento mais correto. Muito se fala nos bastidores que esse apoio, se não o apoio do PT, mas uma reação dos petistas à candidatura de João Leite, que é, digamos, o adversário, né? O que representa o adversário de fato. Isso está completamente descartado, esse movimento dentro do partido, mesmo que não seja oficial? Ah, sim, não há movimento no PT, do ponto de vista da direção e majoritário, no sentido de apoio a nenhum dos dois. Agora, é óbvio, o João Leite encarna hoje uma semelhança maior com o projeto do PSDB. Mas a candidatura do Calil é também uma candidatura muito conservadora, do ponto de vista programático, das ideias. Agora, embora ele tenha expresso menos isso no primeiro turno. O João Leite já é sabido. Uhum. O seu posicionamento muito conservador do ponto de vista das ideias que nós defendemos no primeiro turno, o candidato Reginaldo colocou, as diferenças eram muito claras. Né? Agora, um dos dois vai ganhar, né, a eleição, claro. Como é que o partido vai se posicionar em Belo Horizonte? O partido será a oposição ao prefeito que entrar, porque inclusive fomos derrotados na candidatura no primeiro turno e nos coloca a posição de ser oposição. Como fazer oposição é um trabalho dos próprios vereadores, do partido em nível municipal, dependendo de quem ganha, que tipo de ação que são colocados. Os vereadores que diminuíram, né? São dois vereadores do PT. Do PT, um PCdoB. E temos agora uma aliança que certamente será feita, espero que sim, com as vereadoras do PSOL, que também é de se comemorar, duas companheiras, mulheres, né, combativas. Aura Carolina e Cida Falabella. Que também vão portanto, estar nos ajudando aí na formação também deste conceito de esquerda na sociedade. Você acredita que essa aí pode ser a pedra de toque para uma aproximação do PT com o PSOL aqui? Eu acho que já houve no procedimento de impeachment, o PSOL foi muito solidário a Dilma, mesmo sendo oposição ao governo, defendeu o processo democrático. Acho que o PSOL nos deu também uma... Diferente de outros partidos de esquerda, por exemplo, o PSTU já disse que era tudo igual e que chegou até a defender o afastamento da presidenta Dilma. O PSOL não, o PSOL defendeu a democracia mesmo sabendo, que, mesmo sendo oposição à presidenta Dilma, defendeu a democracia e sabia que o que viria a partir do Temer e do golpe seria muito pior. E está sendo, do ponto de vista da esquerda. Sinceramente, entregar o pré-sal, como eles fizeram nessa semana, foi terrível, né? Com uma votação majoritária, praticamente às escondidas, sem um grande debate. E agora vão entregar a saúde e a educação congelando por 20 anos. E em seguida virá a aposentadoria das pessoas, que será profundamente atingida, fora os programas sociais. Então, veja bem, este golpe ele era tão perverso que o próprio PSOL, sendo oposição, e era uma oposição pela esquerda, a presidenta Dilma, não deu aval ao que viria através do golpe. Com esses, mesmo tendo diferenças, eu acho que há uma aliança a ser feita, a ser construída. Deputado, muitíssimo obrigado por vir ao Mundo Político. Eu que agradeço, Vitor. Tomara que tenha contribuído aí com essa confusão do quadro político nacional e espero que aqui em Minas a Assembleia Legislativa respeite o procedimento democrático, mantenha o governador Fernando Pimentel, que nós temos muito a trabalhar e muito a fazer. São momentos difíceis, mas o governador tem trabalhado e nós também. Eu conversei com o deputado Rogério Correia, do PT. Ele é líder do bloco Minas Melhor, que engloba PCdoB, PMDB, PR, PRD, PROS, PT e PTdoB. Nós conversamos aqui sobre a decisão do Superior Tribunal de Justiça de que a Assembleia Legislativa é quem deve dar ou não autorização para que o governador do estado seja eventualmente processado e julgado no tribunal, no Superior Tribunal de Justiça. Nosso outro assunto aqui foram os resultados das eleições e a derrota que o PT sofreu nessas eleições municipais. O Mundo Político fica por aqui. Obrigada por nos acompanhar e até o próximo programa.